Bayar juga kan? Pasar bis. Cepat dong naik. Masa kotor nih kita sana. Udah malam masuk ini. Ini kan kita set. Hah? Oh. Hai, Bormak. Kamu. Wah, Bormak mas. Ya, kisit. Mau selalu dukung Bora aqui, sobrou. Já tirou a coisa, deixa né? Deixa eu ver como é que não é. Mano, aquele bora, vou fazer isso. Quer dizer, quando camela vem? Bora, você tem que fazer isso. Fica também? Hã? Chama o seu litro de balança. Quando não mexer a massa, se licorre, né? Agora, aqui, tem uma massa, se licorre. Pode vir, se licorre, né? Agora, aqui, para o Benavis, o máscara, o Benavis. Kasihan pintu, pintu. Sisi kemana sama-sama deksana.